don't make it in the crew. Come on! Temos um crocodilo em casa! Oh! Olá! Devem ser os novos inquilinos. Hector P. Valente ao dispor. Já vi que conheceram o meu crocodilo. Tem um talento extraordinário. Chama-se Lyle. Ah! Mãe, eu garanto, ele não é perigoso. É um crocodilo. Ok, pronto. Os crocodilos trincam onça e sim, adoram carne humana, mas ele não é assim. Ele usa um cascão. E consegue cantar. Isto é seguro, de certeza. Quer lá saber se é seguro. Temos é de viver. E viver é um negócio perigoso. There is treasure you can find, and something somewhere left behind. It can stay this way, at least until the morning light. O amigo crocodilo. É a primeira vez dele num táxi. At the top of the world, the top of the world, the top of the world tonight. Exclusivo em cinemas.